E aí galera, beleza? Esse aqui é o Walter da Distribuidora Planalto. Sim, é ele mesmo. Estamos aqui mais um dia vendo o país da... da putaria mesmo, velho. É o seguinte, tô num atacadista, ó, se liga. Não é minha distribuidora. Deu pra reparar, né? É um atacadista. É o seguinte, vamos ver se os preços da Ambev aumentou, né, cara? Ó, essa aqui é a Antártica, né, como todo mundo tá vendo. E é o meu carro-chefe, é o que eu mais vendo. O preço dela tá saindo a R$28,20 a caixa, certo? R$2,35, aí eu te falo. R$2,35, você tem que ganhar no mínimo 70 centavos na bebida, certo? Se é R$2,35, cara, se eu vender a 3, eu ganho 65 centavos, então já não rola. Então eu vou vender a quanto? R$3,25. Toda mercadoria, toda bebida, velho, sempre coloca múltiplos de 5, tá? Ou seja, final 0 e final 5, tá? Então se é R$3, ah, vai aumentar R$3,25, velho. Sacou? E é isso, ó, é o seguinte, eu vou filmando aqui. E você vai somando aí, tá? Vamos supor que você vai pegar duas caixinhas de cada. Fechou? No atacadista. Duas caixinhas de cada, ó. A Antártica tá R$28,20, se liga. Aí vamos supor que você pega só as... só algumas, ó. Boêmia, R$35,99. Pega duas de cada, vai somando aí. A Palito, R$33,75. Você precisa ter tudo isso aqui? Claro que não. Deixa de ser animal, velho. Skolzinho, ó. R$32,30. Olha aí, ó. Outra duas. Bavária. Pra mim sai bastante. Essa aqui é das Peba. Que mais sai, ó, R$2,09. Vou vender a R$2,50? Lógico que não, cara, R$2,75, sacou? Aí, ó, tá vendo aí? Devassa, pra mim muito difícil sair também. Vai somando, põe duas de cada, duas. Todos os valores que você vê aqui, você dobra, tá? Vamos supor que você vai pegar duas unidades de cada, tá? Dois produtos de cada, ó. Itaipava, esse aqui é bem legal também, ó. Esse aqui é bom pra você fazer promoção, tá? Você pega um dia na sua distribuidora que você tá bem parado, tipo, na terça-feira, que é um dia devagar, o que você vai fazer? Compra aqui por R$26,50, vende a R$28, saca? Faz uma puta promoção. Promoção de Itaipava. Toda terça-feira tem promoção de Itaipava. Isso dá visibilidade no seu distribuidor, sacou? As pessoas vão saber assim, pô, toda terça-feira na distribuidora do fulano tem promoção de Itaipava. Itaipava lá sai R$28, entendeu? E aí você vai girando, tendo visibilidade, sacou? Ó, essa Boêmia aqui, R$30,12. Essa Estela Garcia, Galícia, como é que é? Galícia? Que porra de cerveja é essa que não sai, não? Vamos ver, Brahma, essa aqui é muito boa, ó. Braminha, R$31,50, ó. R$2,63. Você vai vender a R$3? Vai vender a R$3 pra ganhar cliente. Ah, eu vou vender mais barato pra fidelizar cliente. Vai mesmo, seu animal. Então vai, filho, vai vender mais barato pra ver o que, que vira, pra você quebrar, seu burro. R$2,63, cara, essa cerveja aqui no mínimo é R$3,25, cara. No mínimo, no mínimo. Eu vendo a R$3,50, cara. R$3,50, tá? A Palito aqui, ó. R$3,25 que eu vendo ela. A Petra. A Petra já foi muito boa, saiu bastante. Não sai mais não. R$30,99. A Duplo Malte, R$33,50. R$2,80. Eu vendo a R$3,75. Tá? Brahma Duplo Malte também. Ó, os preços. Essa Mistel aqui, ó. Essa aqui é que mais sai. E aí, meu filho, bom? Essa aqui é que mais sai lá, ó. R$31,89. R$2,66. Vendo a R$3,50. Essa aqui vende muito. Ó. Tanto a Palito quanto a R$3,50. Cadê a Palito aqui? Tá até não, né? Ó, vamos lá, as long neck aqui pra você ver, ó. A Budweiser, R$26,10. Lembrando, tudo que eu tô mostrando aqui, você dobra, tá? De mercadoria, pra você começar, beleza? Ó, R$4,35 unidade. Eu vendo ela a 6, tá? A 6, eu ganho R$1,65. Tá vendo? É pouco? É, mas fazer o quê? A gente ganha centavos mesmo, né? A Heine, R$35, ó. R$5,84, eu vendo a R$7,50. Não, eu vou vender a R$6,50. Então vende, animal. Você não vai durar um mês, seu distribuidor, um mês. A Sol, tô mostrando as que eu vendo lá, né? R$4,25, vendo a 6 também, certo? E aí vai levando, ó, tá vendo aqui? A Império, isso aqui não precisa nem comprar, que não vende. Não adianta você vir aqui e depois você fala assim, ah, eu quero levar de tudo um pouco. Cara, você tem que ver o que mais sai. Faz uma pesquisa de mercado e vê, tá vendo? Isso aí, ó. Ó, os Gatorade aqui, ó. R$24,50, tá vendo? Vendo a 6. Tá vendo? Ah, esse aqui é os sabores, né? Vamos passar aqui, ó. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Isso aqui tem que ter, viu, velho? Essa balinha aqui, ó. Isso aqui serve de troco, tá? Às vezes você faltou 20 centavos, 30, 50 centavos. Você pode pegar a balinha macia e tal. 7,20, cara. Compensa demais. Isso aqui também. 8,50. Você vende a 50 centavos cada um. O povo gosta de chupar, né, velho? Impressionante, cara. Vamos ver mais aqui, ó. Ó. Coca-Cola de 1 litro. Devo comprar Coca-Cola de 1 litro? No começo não precisa, tá? Você tem que focar na de 2 litros, cara. Olha o preço dela ali, R$41,99. Lembrando, tudo que eu estiver mostrando aqui, você dobra, tá? Tá saindo a R$7,00, cara. Puta que pariu, velho. 7 conto, ó.
Eu vendo a 9, cara. E é isso aí, pessoal. Ó, lata tem que ter também. Lata e 2 litros, cara. É o que sai, beleza? 2,47 eu vendo a 3,50, certo? De refrigerante 2 litros, cara, você pode começar com a Coca-Cola, tá ligado? Ó, Coca, você pega 2 Coca, pega 2 Sprite, Sprite sai pra caralho. 5,75 eu vendo a 7, Sprite. Fanta eu vendo a 7, tá? Você pega 2 Fanta, 2 Sprite, 2 Coca e... cadê? Ou, se você é de Goiânia, né? Você pega Mineiro, que sai mais Guaraná Antártica. Ó, vamos lá, Guaraná Antártica. R$39,99, eu vendo a 8, esse aqui, ó. Esse aqui eu vendo a 8, tá? E, cadê o Mineiro? Esse aqui, ó. R$32,99, eu vendo a 7 também, ó. Esse Mineirinho aqui, tá vendo? E é isso aí, ó. Vamos passar mais aqui pra vocês verem, ó. Tudo que eu estiver mostrando, vocês dobram. Vocês dobram. Carvão também é interessante você comprar 1 ou 2 pra ter no seu distribuidor. R$8,50 você pode vender a 13, 14, tá? Ó, outra coisa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Peraí. Deixa eu ver aqui. Cadê? Ó, se liga. Olha o valor dessa água aqui, cara. R$9,99, cara. Aqui. Bicho, quando você for comprar água, velho, você compra mais barata, velho. A pessoa não quer saber. A pessoa vai chegar no seu distribuidor e falar assim: ô, tem água mineral aí? Tem, mano. Você vai e pega. Não precisa pegar a melhor marca. Você só simplesmente pega a água e entrega. Igual no Nissin hoje. O cara chega lá, tem um Nissin aí? Tem. Você pode pegar a pior marca, que é o Ioli, sei lá. Entrega pra pessoa. A pessoa não tá preocupada com marca quando é água ou Nissin hoje, entendeu? Então, é isso, sabe? Tem que ficar esperto. Porque, se liga, ó. Isso aqui, ó. Ah, mas isso aqui é de 1,5 litro, né? Porra. Cadê? Esse aqui, ó. Sem gás. R$14,50, velho. Da Cristal. É uma melhor marca? Cara, água é água, velho. Água é água, sacou? Eu, geralmente, eu compro essa aqui, ó. Compro a mais barata. E sai da mesma forma que se fosse a de R$14,50, sacou? E é isso aí, ó. O suco. Lembrando, estiver mostrando pra vocês, vocês dobram. R$23,99, R$4, tá vendo aqui? Essa aqui eu vendo a 5, tá? R$5. Ó, tá vendo? Tem que ter pelo menos um de uva. 2 sabores diferenciados você tem que ter, sacou? É esse, ó. Pronto. Teve uma inscrita que pediu pra mim gravar aqui dentro, né? Deve comprar Coca-Cola 355? Não. Acho que tá bom, né? Ah, vamos mostrar os destilados aqui, ó, rapidão. Última parte aqui, ó. Ó, whisky. Blackstone é legal você fazer doses, tá? Você pode vender a dose a R$3,50, R$4, que vende pra caralho. Eu quero comprar Campari, Campari. Que Campari, rapaz? Deixa de ser animal, velho. Você tem que comprar que sai, mano. Ó, o Paratudo aqui é o que mais sai, velho. Lá, sai pra caralho. Ó, e quanto que ela é? Tá R$9,99. Campari. Ó, velho... cadê aqui, ó? Velho Barreiro. Isso aqui, ó. Se liga. R$10. Você compra 2 de cada, falou? E a 51, R$10,95. Nossa, aumentou, hein, velho? R$10,95. Pronto, mano, só essas 3. Não, e a caninha também, né? Caninha sai pra caramba. Ô, cadê a caninha da Rosca? Acabou? Não, acabou. Acabou, velho? Acabou e tá em falta. Porra, mano, como é que pode, velho? Você vê, hein? Se até uma atacadista desse tamanho acaba a mercadoria, pensa você na sua distribuidora. Não tem jeito, né? Se até aqui eles falam que acabou, na sua distribuidora você pode falar sem medo também, não é? Ó, esse carotinho aqui, não adianta eu comprar, que isso aqui não sai lá na minha. Não me pedem. E é isso aí, pessoal. O vídeo é bem simples, bem curto, só pra vocês entenderem, tá bom? Ah, uma coisa legal que é pra você colocar na sua distribuidora, velho, é isso aqui, mano, ó. Coloca uns 2 produtinhos desse de cada, ó. Eu faço isso na minha, porque cria volume, gera volume, entendeu? Ó, azeitona aqui, ó, tá vendo? Não é caro. R$3,99, R$4,99. Cara, gera volume, entendeu? E põe, ó. Nossa, aqui tava 95 centavos ontem, velho. R$1,19, cara. Você pega 2, coloca esses molhos, entendeu? Porque cria volume, cria... você fica com, tipo, um estoque cheio, entendeu? Não dá a impressão que tá muito vazio, sabe, velho? Os palmitos aqui. Palmito não, palmito é caro pra caralho, velho. Aí que é o preço, mano, ó. Você tá louco, mano. No começo não tem necessidade, porque não sai muito. Se você vai abrir agora, cara... o seu foco tem que ser no giro, coisa que gira rápido, que vende rápido, que aí você vai consegue juntar mais dinheiro. Se que é legal ter aquela salsicha ruim do caralho. Pensa uma salsicha ruim da porra, velho. Isso aqui, mano. R$2,90, eu vendo a 5. Cara, compra 2, 3 aqui, deixa lá. As pessoas, quando estão consumindo no local, geralmente eles pedem, né? E é bom, é interessante ter. Então é isso aí, pessoal. O vídeo é bem tranquilo, só pra mostrar pra vocês os preços. Lembrando que tudo que eu mostrei aqui, vocês dobram, tá? Vocês dobram, tá bom? Porque você não vai comprar uma única caixinha de cada, né, velho? Você compra 2. Compra 2 caixinhas, saca? 2 caixinhas de cada e você vai girando, velho. Entendeu?
Então é isso aí, pessoal. Mais um dia no País da Putaria. Tem uns doces também, mas não mostrei não. Foda-se. E é isso aí, vambora. Então é isso aí, pessoal. Mais um dia no País da Putaria. Vou pro meu carrinho aqui. Valeu, falou. E até, até mais, motherfucker. Que é o Walter da distribuidora Planalto. Sim, é ele mesmo. Cara, como é que vocês estão? O País da Putaria! É!